Saudação beta. No itati sa ativati notificarilo, sa urmaritici sa vabu curati sa fitila corrente cu videoclipurilo. Sa vedem CS em tamplatino l'episódio. E me faço placer savar. Ser si aman fac fotografado por Zio Aloysius Uf. Com Zia fotografia de rosto. Duana justitieia do se tortula aniversário em aceste secreta. E os Ufs tinhas lumana de leodata. E os Uf um aperito imediato. Durin também se vai implinir. Ser si os Uf altaiat sedimentar em pré-uma. Tuti fac impreonas souvenir essa fotografia. E os Uf ultim de mana pioico intim pse se faz fotografia. Duana será pregateste o masa pentru ufi Matusa será, sultam, ele é um intristat forte tar pedo ego. Antes spune com uva inventa. Jasmine spune cá no este aicia com, dar cá em seldinho uma vastala se asta masa. Inviata. Matusa sultan spune amarou saga tiasca si sa siraniasca copiali. Este inima mamei. Matusa solta em si arca sa faca um torte de vineta pecar ele e o besta. Ser danciasa com o Zuf. E a mãe urmareste si de parte. E o Zuf se puna muito mesque para entre o aças dança. E a mãe se puna cá atribui sa danças histori. E o Zuf se puna cá e este frica. E o Zuf estipuliasa o conditi, apõe numa lasa em passe. Se puna se lança. E a mãe se ser danciasa. E a mãe se puna castas e estos e olu e o Zuf. Tutuleste pentruel. E o Zuf danciasa si custri. E o Zuf spune cá danciasa si um chiulalzia. Flor spune cá no pote dança. Zia e o Zuf é único. Espargimento de pote no ele. Se spune cá neu então lá amanci e imitam. Se seco se zia incepo se ele sa dancese. Ali se sel altimananca a casa. Do iguias min spune cá se vá intuar-se si vão azes a ruzoac. Momento de religião se do igu este fricite, ali este ciel fricite. E a mais e a mente este primul sal dans intim se dança co ser. E a mãe os ufemia spus desprevisul sal estas e ciel a spus, sti. Spune cá te avazute dançana de custri. Cate de norocos e matus assine putul tal. É um reu cosmarurinto necata. Se vis frumoxives e pensei dragi. Quate cano pota vi avise fermoase, dar no voe intanício data a seste momento de vis, estia tate de fermoasa. E a mãe apelo de partê-lo e ser. Cala a boca. Cher se o item na poi. Vinha xiamã. Ela está langa ser. Aí ser o tom certar em goiato para entre o camera tá. Sou a vutsium do lapa. Mião pastrat blelinhe. Intrusi, ilião vazutima in ilfratului meus iá. Canadão se pus com putifaciasta, fratel meus iá se pus, e tivoi vedevriodata secretul-se, ião adalgatinca o marmura. De si importante este sai e increder. Este o persuana de increder. Irida o cutir incuiata luicer. E te dá esta pana veia ver increder em mim. Pode chiar sa este pentru tut de auna. Se era junge em camera lui. Se era doce seva de encamera lui. Copiila de justiça se pun sa merge em lamasa si sa neman com sedimento. Se era punga de bingo em mana. A com irandul tal sa tragi. A par número 3. Se era oferece um cadou. São três criar e grosava pel. E a mãe de decutia se eis um caminhão rus. E a mãe explicate cate de multia placute mai dosagem. Evaluane da sexto lucro, se aria comparate-lo e a mãe ou do barros e drepte cadou. Aluato pentrua e multumica a fosta laturi de altoatas aptamana. Do igu se ali continua com caute dos areola casa. Do igu sultan se pune cate de destiapta este matusa. Ali se pune cavau-se de cu pietre tuata politia. Volca le escuta conversatia infata usi.
Volcan a plantar um dispositivo de escutar na casa Luiduingu. Volcan planou este um final amar pentru ei. E os ufs pun ca foste se mai frumoasas e de naster pecar a um vasuto vriu da vata inviata mea. E a man spun ca vão vedesil de naster mai frumoase. Josepe, de afostos e foarte buna pentru mine. Pentru ca scrie ca a um dansate custuri. E os ufs pun ca ziu a mea de naster no essa a termina tinca, a ispus ca vei face se vriau eu. E a man spune, desigur, el bucata de fog. E os uf spune ca no ema anculcata cutine de multa vrema. Spune ca e este forte dor de tine. E os uf vreça do arma impreuna. Sir spune ca no vreça faca se asta serene politicos. Spune ca este bol nave se trabuia sacio diniasca. Can ser para zeste camera, e os uf vorbeste desprescupulsal. Ser asculta asses discurtes. E os uf no este nisi jucari é, nisi altseva. El spune ca voi aduar sasse cul scutine. Do iguali spune ca mabucur ca astia colo, estimreu cumine. Aí facute tutul pentru mine. Volcan asculta seste conversatia e. Din nou, o ameni e din vizel conto incepsa vorbiasca. El cuboara din mazina. Entrei em casa Luiduingu. Sir spune ca a um nevoi de seva timpe, da, narrou num hipote rupe inima. Sir nos material pentru a face o saltea. Voca intra princia tuarea os e tragando um glont. Il impus capeli in capitão. Desigur, acesta este viso lui Volcan. No asa, rasbunarea meva afimai amara. El spune ca motiva atrás mai multe. Yama e Azuf fizeram uma cama no chão. Sir também usava pijama. Sir se veste em gamadas. E o Azuf diz que não soa assim. Sir está longe. Tia e Azuf diz que pode ouvir minha voz. Sir diz que eu também não entendo. Ele diz que você está longe dele. Ele diz que vamos dormir profundamente em breve. E o Zulf olhou para o livro de histórias que sua tia e seu tio lhe deram. E a Aman diz que não vamos parar mais. Você deve se aproximar de mim e sua tia deve se aproximar de nós. Ela diz que você é mais velho, como você se senta. E o Zulf diz que quer crescer o mais rápido possível. E a Aman diz que as pessoas não ficam menores quando crescem antes de terem vivido uma infância. Josepe está-me contando o que poucas histórias me contaram. Quando crescermos, seu tio nos disse para ser como sua tia. Ele diz que aceitou. Ali do Igu diz que vamos descansar. A emoção não quer dormir. Ali diz que vou te comprar chá e ir para a cozinha. A emoção foi dominante quando ele chegou. Ali do Igu diz que mal consigo dormir, eu te amo tanto. Traga um cobertor sobre o jaz enquanto ele esfria. E o Zulf diz que quando eu crescer, poderei dirigir como você? Qual é o seu carro dos sonhos em Yamã? Todo homem tem um carro dos sonhos. José não responde. Yamã diz que não consegue dormir, como se você também não fosse. Conte-me sobre as vezes que eles dormiram com Yamã e o Zulf. Yamã diz que o Zulf está roncando. Quando eu era criança, meu irmão Zia e meu irmão mais velho Yalsna dormiam na frente do meu irmão Zia. Ou conversamos a noite toda sobre o ronco dele. E o Zulf diz que Zia o levou para seu tio. Sir e Yaman andam de mãos dadas na praia. Sir diz a Yaman que eu nunca te esqueci. Então Yaman desaparece ao lado dele. Não vá, eu não esqueci onde você está, ela chorou. Esta é a mãe e o momento em que ela caiu no barco. Sonhos matinais. Contar. Não, eles dizem não vá embora. E a mãe também acorda. Sir diz que tem pesadelos. Sir gritou como Sir. E a mãe tudo bem você teve um pesadelo, eu sou o único com você. Sir conta sua história visualmente.
E a Aman diz que tudo bem, olha, estou aqui com você. Chegamos ao fim de mais um vídeo. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal e ativar as notificações. Se corrida. Adeus.